era canoa que cabe 20 pessoas e mais. Agora, deixa eu lhe perguntar, por que houve a desistência de Zé Saturnino, que ele era delegado aqui da região? Por que ele entregou? Por quê? O que foi... Sim, o que foi que houve para ele não querer mais ficar aqui? Muito bem, não foi ele só. Ele abusou de viver com arma nas costas. De viver o quê? Com arma nas costas, sim, direto. Sim. Assim sim. Ele me diz. No dia que não teve isso aqui, não tinha mais história de cangaceiro de jeito nenhum. Ele foi pedir pelejado para ele ir, para dar instrução e coisa para... Para ser o soldado legítimo, porque daí era só da Polanda aqui, né? Certo. Ele dizia, eu vou tomar conta da minha fazenda, não existe mais para aqui. Apareceu aquelas conversas, tinha morrido, na grusa, né? E eu vou cuidar para fazer minha fazenda. Como de fato foi, veio, e levantou a fazenda dele de novo ainda, que eu boto como diabo, ficou aí de vivo rocha, mas não quis mais. Ele, a Fede Terreira, que era primo do Lampião, fez o mesmo. Aí a Fede me dizia aqui, do São Luís, tu sabe qual foi o dos homens mais bichos que deu na região? Ele disse, quem foi? Disse, chama-se Alfredo Ferreira e Zé Saturnino. Aí eu disse, por que, Alfredo? Eu disse, não, na época de nós ter medo de viver nas pingadas, nós nos vivemos, lutamos daquele jeito. Quando era para nós ganhar na mata, eu deixamos. Entregamos para lá e deixamos a fada. E foi mesmo, não foi? É, foi. Você sabe uma coisa? Eu comparo aquelas histórias de jornal. Com um exército, umas coisas que Lampião que dizem aí, que eu já peguei em diversos cantos, coisa que Lampião nunca fez, nem se teve aquilo. Mentindo, eu não posso fazer, é um negócio que eu contar ao senhor. Eu conto porque vi. Mas eu contar uma história, aquela dali pode ter sido certa, mas ninguém pode julgar, né? É uma coisa que nós não vimos. Se a foto da cabeça parece com ele. Menina, eu vou te dizer, eu mesmo, eu, Cris Fulô, me disse que achou muita aparência com a tenente Cris, com a cabeça do Lampião. Homem, pelo que o menino me disse, tem muita aparência, por quê? O senhor tem certeza absoluta que era ele? Sabe que é? Sim. Não, para não ser contar a história que ele me contou, então eu vou abandonar sinal. Eu acredito. Tá certo. Oxê, como é que eu vestigo um homem daquele jeito? Quem foi que foi dizer a ele que ele tinha recebido aquele dois pães de apercata? E como a fazenda dele lá tinha aquele negócio dali da Serra Grande, ele estava naquele buqueirão do sol, aquele botaram, estiraram os cangaceiros e mataram não sei quantos soldados de uma vez? Não, aí então, ele disse que a fazenda dele do outro lado era um vaso, assim, do mesmo jeito, ele mesmo. Olha, padre, esse pedaço que nós tivemos conversando lá, quando eu cheguei, tinha umas duas pessoas, inclusive bem, tinha o padre, médico, tinha bem uns dois ou três. Durante esse período, só conversou eu e ele. Quando eu acabei para a palestra, que eu me despedi de mim, o padre, é o padre coisa que a padre assim mesmo, porque me estava dizendo. Ele disse, olha, uma palestra dessa, eu entrava na noite e saía no dia, só porque é uma coisa de... É uma palestra de quem sabe, de quem entende tudo e para quem sabe de tudo também. É uma coisa que você está conversando, perguntando um ao outro. Isso assim, que você que eu conhecia e que ele entendia que também era a mesma coisa, né? Exatamente. É. Fora o senhor, alguém mais falou com ele? Lá? Aqui. Lá? Aqui na rua? Sim. Como já que é? O mundo todo. Estava em Jurubeba, falou com ele? Todo mundo. Já agora, um tempão desse, eu fui passando lá, ia lá para o mercado. Quando eu ia passando ali na Praça da Talada, estava um menino daqui de São Francisco que tinha atravessado o Lampião numa baça de no tempo que o Lampião ainda andava aqui, sabe? Aí ele... É de Raluiz, vem cá. Ele estava conversando com um rapaz. Ali eu disse, esse rapaz está me dizendo aqui que Lampião nasceu e se criou-se em... Naquele outro, da Matinha da Água Branca, eu falei, como era o nome? Da Água Branca, que foi onde ele foi parar, naquele que mataram o pai dele, não foi lá na... Mesmo do diabo. Que acho... Ele disse que conhece o chão da casa lá. Eu digo, o senhor conhece bem direitinho mesmo, meu amigo. Espera pra cara dele, eu. Conheço lá o chão, sim senhor. Agora, meu amigo, você sabe
que quando Lampião foi para ali, já saiu correndo com medo de bala daqui, sabe? Disso. Não, não sei não. Ele disse, ah, pois vai lá para casa para eu lhe mostrar o chão da casa que ele nasceu escrioso. Que o senhor não está sabendo o ar dessa leitura aí, não. É, não está não. Isso aí ele já foi porque foi comer para lá. Agora o senhor tem razão. Porque alcançou o nome e ele lá pensou mesmo que era, né? Mas não foi não. Ele nasceu e se criou na faixada das pedras lá, pertinho da pedreira. O senhor tem saudade daquela época? O senhor tem saudade daquela época? Se pudesse voltar tudo de novo, o senhor voltaria? Não, sabe uma coisa? Eu não tenho muita saudade, mas é de quem mais eu tenho saudade, que era no tempo da minha infância, que eu gostava de correr atrás de boi, mas os meninos aqui já morreram tudo, só tem eu. E gostava de tocar pelo mundo, né? A gente só tem saudade. A Derval, a gente só tem saudade daquilo que passou quando a gente é novo, viu? Aquela não se acaba nunca, não. Essas outras que nós vamos arranjando daqui para frente, isso é botada de fora, fica aí, se deu bem mesmo, se não deu, vai passando. Ô, senhor Luiz, se a polícia vivia correndo com medo dele e que não sabia andar na caatinga, o senhor me dá notícia da justiça aqui? Foi muito pior do que a Lampião. Eles. Da justiça, porque ele chegava, dava lapada em gente com aquele chicote, que isso não é possível, né? É. Isso aí é uma imundícia que anda no mundo, aquela polícia daquele tempo era uma imundícia que andava, né? É. Fazendo aquilo. E ele não fazia isso, Lampião. Eu achei ele pior. Seu Luiz, o que foi aqui no olho do Lampião? Não, aquele quando eu conheci ele já tinha. E, quer dizer, quando era novo não era tanto, mas depois dessas andadas ele foi ficando bem baixo assim e... Pegou usar aquele óculos, parece que quando ele era assim, logo assim, novo, ele não usava aquele óculos, quando ia pelo foi que ele veio usar, né? Era sem outra coisa. Ele era meio baixo, mas não era furado todo, não. Ele era assim, meio baixo. Mas... Agora lacrimejava o olho dele. Hã? O olho dele sempre vivia lacrimejando. Era. Aquele amassadinho, aquela coisa. Era exatamente isso aí, era. Ô Paulo. Padre Zé, quando acabou aquele negócio de Lampião, ele ficou abusado de arma, de andar por vida armada, que ele ainda viveu um bocado de ano, nunca mais, e ele tinha. Ele tinha, e tinha tudo. Mas não, nunca. Mas não, não, nunca vi uma arma. Nem faca. Nada, ele nunca gostava de andar de faca. Revolver. Não, não. Ah, você caiu numa coisa que eu vou lhe explicar agora. Você pensou na época do Lampião existia um revólver? Um. Não, senhor. Tinha a pistola FN e aquela de dois tiros. Foi as armas que eu conheci. A Parabelo. Não era uma pistola alemã? Ela, que puxa ela por cima? Tinha aquela e tinha a pistola FN, mas revólver. É um negócio mais novo. Alguma briga dele, algum tiroteiro? Se eu vi? Sim. E não sei quanto. Quem era o mais valente dos três irmãos? Ah, não. Isso aí só ele lá na brincadeira, nós. Cada copo podia divertir do jeito que podia. Agora, eu acho que o Antônio não era flor que se cheirasse mesmo, não. Não, não, porque ele não fazia boca de risco para ninguém. Era um satanás mesmo. Era um homem sisudo mesmo, não era brincadeira, não. E outra, se eu fosse falar nas coisinhas que sucederam comigo, era capaz do dia amanhecer e assim, já sobrou. Ok, já aí está. Seu Luiz, muito obrigado por tudo que o senhor transmitiu aqui para nós. Foi uma aula e que nós estamos muito satisfeitos. Mas o senhor não vai ficar tão quieto, não. Se amanhã não acontecer qualquer coisa, mais cedo ou mais tarde a gente vem bater aqui no seu terreiro para outra conversa. E muito obrigado. Eu fiquei satisfeito com a sua vinda aqui, que eu não pensei na vida de chegar um fio de Mané Gastão aqui, que também foi você que chegou. Ah, muito obrigado. Nunca pensei. Não, o senhor... E o Mané Gastão, quando eu era menino, nasceu, eu conheci ele na Gamineira, bebendo garapa, no engenho lá, mas Timundinho, ele tinha grande amizade com Timundinho, meu tio. Certo. E foi onde eu conheci ele. Não, o processo de identificação de nós dois, não precisou ninguém se apresentar. Nem eu fui apresentado o senhor, nem o senhor a mim. Por quê?
Porque quando eu disse meu nome, o senhor lembrou-se de quem? Do nome do meu pai. Foi, justamente. Então, a ligação já vem lá de trás. É, muito bem. Eu sou um intruso.